Tem reggae aí? Tem. Só pra dar. Eu sei que eu adoro dançar reggae, é legal ficar lá. Jimmy Griffith, David Tetos. Alô, senhores telespectadores, novamente com vocês o seu repórter Ernesto Varela. Hoje nós vamos visitar uma cidade brasileira que foi fundada por franceses, colonizada pelos portugueses, invadida pelos holandeses e agora está sendo ocupada por jamaicanos. Vamos lá, Valdeci? Esta daqui é uma feira típica de São Luís, a capital do Maranhão. Um estranho fenômeno está acontecendo por aqui que nós vamos documentar. Oi, chefe, tudo bom? Tudo jóia. Qual é a música mais ouvida em São Luís atualmente? Rapaz, a música mais ouvida aqui em São Luís é o LP de reggae, né? De reggae? Quem é que faz a sua cabeça? Ah, por enquanto nós estamos aqui no Maranhão com reggae, né? Nós somos aqui, nossa juventude do reggae, nós reggae. Gostamos do reggae. Nós todos aqui gostamos do reggae. E quem são os seus ídolos? Ah, nossos ídolos aqui do Maranhão, nós temos aqui, né, o finado Bob Marley, que já nós adoramos muito o reggae com ele, né? E outros mais, Jimmy Cliff, tem Peter Tosh. Por que que esse pessoal fez a cabeça dos... Pessoal de toda que a população do de mundo. São Luís? Não, do mundo todo. Do mundo inteiro? Do mundo todo. E agora dominou São Luís? Dominou São Luís. Onde você vai ouvir reggae? Eu gosto de ouvir na Mirante, né? No rádio? No rádio. Tenho na minha casa e gosto do lançamento. Você conhece também o Jimmy Cliff? Conheço, tenho ele agora em casa. E gosto da terceira do lado 2. Qual? Da terceira do lado 2. Check it out! Come listen to me. Pois venha, venha e me ouça. I made a discovery. Eu fiz uma descoberta. I wanna share it with you. Que eu gostaria de dividir com você. I have you know that it's true. Seu programa tá no ar agora. Tá no ar. Quem que tá ouvindo? Rapaz, a massa regueira, quer dizer, não só a massa regueira, a periferia, todinha, a massa, né? Regueira? É, a massa regueira, a grande nação regueira. Então, quando os primeiros reggae chegaram, realmente, teve uma receptividade muito grande, né? E foram aparecendo também os primeiros sistemas de som, sound systems, que aqui a gente chama de radiola. Aí, quando pintou o primeiro reggae numa festa, num baile, rapaz, o sucesso foi medonho. E a coisa foi crescendo mais sempre nos guetos, né? Um movimento, assim, marginal, não reconhecido pela sociedade. Uma coisa que veio assim do submundo social aqui no Maranhão. Toca pro Rio de Janeiro. Até no Maranhão tem uns caboclos querendo fazer reggae e tal, né? Porque se apresenta amanhã do caramba, pra mais ver tudo a jamaicana, né? The trade is to keep all the hungry bellies empty. O Jornal Tambor, na verdade, é de um grupo de pessoas, 12 de 5 pessoas, que chama Grupo Aruanda, que se propõe a trabalhar com a questão popular da negrada. Que é a grande dificuldade, por exemplo, da gente entender a nossa própria história enquanto povo, e principalmente enquanto povo negro, porque a história oficial não nos coloca num plano muito favorável. A batida da marcação do reggae, ela tem alguma coisa a ver com a marcação do Puma Meu Boi. Reggae vai...
De repente tem alguma coisa, tem um pouco de semelhança. Eu acredito que isso deve ter facilitado um pouco as coisas. Esse daqui é do forró, esse daqui é do reggae. Eu sou compositor maranhense. E você gosta de reggae? Gosto. O senhor acha que o reggae está atrapalhando o forró? Tá. Tá? Tá. Vocês acham que vocês do reggae estão atrapalhando o forró? Não, o reggae tá melhor que o forró. O forró tá em primeiro lugar no Brasil. Quem tá em primeiro, o forró ou o reggae? É o reggae. É o forró que tá em primeiro. O reggae. Inclusive, eu tenho bem umas 20 feitas. Eu mostro exatamente uma Jamaica congelada nos anos 60. O tipo de música, o tipo de batida de reggae que rola por aqui, que faz sucesso no rádio e nas pistas, é exatamente o som que acontecia na Jamaica, da mesma maneira, através do sound system, nos anos 60. A Jamaica é de fato, aliás, o Maranhão é de fato uma Jamaica congelada nos anos 60. Não acontece isso em lugar nenhum do mundo. Serralheiro, qual é o segredo de uma boa radiola? As músicas. Hã? As músicas. As músicas. É. Onde você consegue os seus discos? Ah, agora eu não posso falar, não. Não pode? É segredo? É segredo. Aqui está o segredo do serralheiro. Ele coloca todas as fitas com códigos especiais para que as pessoas não descubram os nomes dos discos, não é assim? Então ele coloca, por exemplo, assim, forró quente. E na verdade não é forró que tem aqui dentro, não. É reggae codificado. É reggae puro. É reggae puro. Reggae puro. Essa daqui, por exemplo, chama Tira o Olho do Bicho. É, justamente. Cada fita tem um código, assim, espiões ocasionais aqui não podem descobrir que discos que ele gravou na sua fita, não é assim? É, é. E tudo é guardado a 7 chaves, cada gaveta tem uma chavinha. Certo, certo. Mais uma gaveta com centenas de fitas cassete. Todas elas eram fitas virgens que ele gravou de discos. Só o Rex de Neve. Eu tenho guardado os discos na minha casa. Essa daqui, por exemplo, não tem nem nome, só tem um sinal, né? É, justamente, é. Tem nome. Olha a Terremoto aqui, ó. Terremoto. O que que tem dentro da Terremoto? É que só é reggae pedrada aí, hein? Qual o nome das músicas? Ah, o nome das músicas eu não coloco. O nome das músicas ele não fala de jeito nenhum. E nem nome dos discos. Esta é uma das quatro paredes de som aqui deste lugar, que se chama Espaço Aberto, um dos lugares mais populares onde se dança reggae aqui em São Luís. Este daqui é o Ferreirinha, o dono do Espaço Aberto. É grande a competição entre os DJs aqui em São Luís? É mais do que você pensa. A competição é grande, ainda mais a exclusividade. A gente ter, por exemplo, no caso, eu tenho um Espaço Aberto, tem de ter muita música exclusiva que só tem aqui. Que ninguém conhece. Que ninguém conhece e que outras pessoas não têm, porque o pessoal de longe vem para dançar a música, aquelas que eles gostam. E como é que você faz para conseguir discos que ninguém conhece? Bem, aí que é o negócio, que eu compro os discos, no caso que chegam para mim, e nunca apresento, não digo para ninguém, eles procuram o nome, o nome do disco, no caso o título, e eu não dou. Eu digo uma música, digo que é outro título, dou o nome de cantor diferente e nunca isso consigo. Essas duas figuras bonitas aqui com um brinco no nariz são os contrabandistas de discos de reggae aqui de São Luís. Quais as cidades que vocês vão buscar os discos de reggae aqui pro pessoal de São Luís? Olha, habitualmente eu trago da França, porque eu sou empresário de futebol. Eu levo jogadores maranhenses para a Europa e na volta eu trago disco de reggae. E quando você chega aqui, há uma disputa pelo disco. Como é que é o tráfico de discos aqui em São Luís? Normalmente, os caras do reggae aqui, os mais famosos, como Serralheiro, Luzico, Ferreirinha, esses caras já me dão uma lista, o Fausto Baidu, me dão uma lista, eu já levo a lista comigo e trago os discos dele. Mas os outros, donos de radiola, a minha casa parece um mercado quando eu chego. Não sai briga entre eles, não? Sai muita briga. Inclusive, eles querem
disco exclusivo só pra eles. Mas é muito difícil, porque o cantor grava pra todo mundo. Este daí é um dos grandes aliados da invasão jamaicana, o sol. Com essa temperatura de 41 graus aqui, senhores telespectadores, vocês hão de concordar que seria muito difícil dançar um rock, um twist, heavy metal, lambada ou qualquer coisa assim. Como o ritmo do reggae é lento, as pessoas só necessitam irem se movimentando devagar, aos poucos, e está tudo bem. A acústica explica que o baixo e a bateria mexem com essa parte do tórax da gente, desse vazio, que é impossível você estar dentro de um espaço de reggae com um volume de som tão grande e não se mexer. Existem duas maneiras de dançar o reggae aqui em São Luís. Uma é sozinha, a maneira jamaicana. A outra, juntinho ou agarradinho, como eles falam aqui, que é a maneira brasileira. I saw them come, saw them go. I saw them come, saw them go. Como que esse ritmo ainda não invadiu o resto do Brasil? Eu acho que por conta de que o resto do Brasil é muito grande, o Brasil são vários Brasis. E São Luís tem muita afinidade com a Jamaica, na verdade, porque... Tá perto? Tá muito próximo. É logo ali, né? Olha lá. Muito, muito, muito pertinho. Não queira se remarcar. Diz que existem vários Brasis dentro do Brasil, mas a impressão que fica é que existem, na verdade, vários pedacinhos de outros países dentro do Brasil. Uma Jamaica, um pequeno Texas, algumas cidades metidas a Nova York, Miami, trechos de Paraguai, África, Bangkok, Índia, Austrália.